Muito bom. Se você sabe andar de bicicleta, você já conseguiu fazer uma das grandes proezas da tua vida, sabia? Porque é quase que impossível andar de bicicleta. Você sabe que a bicicleta foi projetada de tal modo que ela tende a cair, sim ou não? E quando você aprendeu a andar de bicicleta, você tinha certeza absoluta que você ia cair. Então o que aconteceu? Você teve capacidade de assumir risco. Você sabia que você ia cair, mas você assumiu o risco. Disse, poxa, eu vou até arriscar. Eu vou ver se eu consigo. Nos Estados Unidos, o pessoal desenvolveu uma bicicleta fantástica. Um design fantástico, um projeto fantástico. Ela custou quase $1 milhão. E colocaram essa bicicleta numa corrida mundial, tendo certeza absoluta que eles ganhariam. E aconteceu um negócio inesperado. Quem venceu foi um francês, com uma bicicleta que também não era tão adequada. E aí os americanos pensaram, poxa, nós esquecemos de um detalhe muito grande. Não adianta você ter a melhor bicicleta do mundo se você não tem pessoas talentosas em cima da bicicleta. Então o segredo não é só você ter o melhor equipamento. O segredo é ter pessoas talentosas nesse equipamento. Quando você quis andar de bicicleta, você não se importou se você tinha o melhor equipamento ou não. Veja que interessante, quando você quer, você consegue. Querer é poder. E outra coisa bonita, para você chegar na excelência e continuar na excelência, a única maneira é você continuar pedalando. Não é porque você fez sucesso que você pode parar. Você tem que continuar pedalando sempre. Isso é automotivação. Isso é excelência. Isso é produtividade. Vai ter casos, situações, como agora no Brasil, que você vai ter que ajudar a tua empresa a subir o morro. A tua empresa vai precisar de um apoio teu. E você vai ter que subir o morro com ela nas costas, às vezes. E muitas pessoas vão dizer para você, deixa de ser idiota, larga essa tua empresa aí, vai para outra. Ela não está mais naquele pique que estava, não. E você precisa avaliar se vale a pena. Às vezes, o apoio teu é que faz a tua empresa chegar na excelência. E se você chegar com ela no topo, a descida vai ser muito melhor. Porque se você subir sozinho, talvez a descida, você perde muito tempo, porque você tem que descer a pé. Se você descer com a parceria do teu acionista, da tua empresa, da tua equipe, você pode ir muito mais longe do que você pode ir sozinho. Você precisa urgentemente acreditar no teu país, porque não existe profissional bem-sucedido ou empresa bem-sucedida em país que não se acredita. Acontece que nós fomos ensinados desde pequeno que o Brasil não vale a pena. Nós fomos ensinados que é melhor ir para os Estados Unidos lavar prato do que ser médico no Brasil. E essa é a grande bobagem. Você conhece algum estrangeiro que tenha vindo para o Brasil e esteja pior do que veio? Eu não encontrei até hoje. Por quê? Porque o estrangeiro vem para cá e ele olha para cima. Ele começa a dizer, meu Deus, que país fantástico. Como dá para crescer, que potencial extraordinário. E sobe. Nós, brasileiros, subimos até o terceiro degrau. Quando a gente chega no terceiro degrau, a gente para de olhar para cima e começa a olhar para baixo. Ah, meu Deus, está cada vez pior. E agora com o dólar, não sei. A China já foi. A Rússia já era. Nós somos a bola da vez. E a gente fica olhando bobagem e esquece de ver o potencial que o Brasil tem. Pessoal, foi feita uma pesquisa recente com as empresas americanas, europeias, japonesas, perguntando para elas onde elas investiriam fora dos Estados Unidos. Todas elas, a maioria, escolheram o Brasil. Em segundo lugar, a China. O Brasil, só para se lembrar, é o país que mais cresceu no PIB. Ele recebeu de 97 a 99 6 bilhões de investimento produtivo, não especulativo, produtivo. O Brasil é o primeiro a receber investimentos industriais que vêm dos Estados Unidos, da Alemanha, da França, da Itália, da Suécia, da Suíça e da Holanda. O Brasil é um país que cresce independente de qual crise está. Por quê? Porque nós temos aqui um povo extraordinário. Eu acredito sinceramente que o brasileiro tem uma criatividade natural. Sabe por quê? Porque nós somos uma mistura de todas as raças. Aqui misturou todas as raças. Isso fez de nós um povo criativo, um povo inovador. Nós somos o único povo do mundo que trabalha com alegria. A Disney gasta milhões e milhões de dólares para fazer o funcionário rir. No Brasil, o nosso funcionário ganha um salário mínimo.
Nós temos que mandar aquela boca que ele ri demais. Pessoal, o Brasil é um povo, tem um povo extraordinário. Só falta uma coisa, autoestima. Nós confundimos política com nação. Então pare de falar mal do teu país, pare de falar mal da tua cidade, comece a amar o que você tem. É a única maneira de chegar na excelência. Porque você não vai crescer se você não acreditar no teu país. Não confunda política com nação. Comece a amar o que você tem. É claro que você pode ir lá para fora e ver o que tem de bom lá e trazer. Mas lembre-se que aqui é o país das oportunidades. Eu não sei se você sabia, mas se você for para a Catarata de Iguaçu com um copo, buscar água, você sabe que lá tem água para encher esse copo aqui, sabia ou não? Se você for para Foz do Iguaçu com uma garrafa, lá também tem água para encher uma garrafa. Se você for com um balde, lá também tem água para encher um balde. Se você for com um caminhão-pipa, lá tem água para encher um caminhão-pipa. Ou seja, com o recipiente que você for buscar água, na cachoeira tem água suficiente para o recipiente que você levar. Acontece que a maioria de nós está indo para o mundo com um copo. E a maioria de nós está baseando o nosso potencial no copo, não no potencial do mercado. E a maioria de nós está com um copo cheio, transbordante. Isso é bom, ótimo. Mas a maioria de nós esquece que naquela torneira onde a gente pegou água, atrás dela tem um reservatório fantástico, que dá para pegar muito mais água. E o que eu quero chamar a atenção tua, chamar a atenção minha, é que cada um de nós precisa parar de analisar o copo e ver o potencial do mercado. Esqueça um pouquinho o foco no teu copo, analise o potencial do mercado. Nós podemos ser muito melhor do que já somos. O pessoal fez uma pesquisa e descobriu o óbvio, que para você chegar na excelência, você precisa amar o teu trabalho. Por quê? Porque é onde você passa a tua vida. Eu não sei se você sabia, mas você passa muito mais tempo no trabalho do que em casa. Você passa 2/3 da tua vida trabalhando. Os melhores 40 anos da tua vida, você tem que trabalhar. Então eles estão dizendo assim, olha, se você sair do emprego que você está hoje, você tem 100% de chance de ter que arrumar um novo emprego. O que eles querem dizer é o seguinte, não adianta você fugir, você vai ter que trabalhar sempre. E o trabalho associou com castigo. Pense o que o teu cérebro associa ao trabalho. Quando você sai de casa, lembra o que você normalmente diz. Quando você sai para trabalhar, normalmente você diz assim, amor, estou indo para a luta. Amor, eu vou para a guerra. Amor, estou indo batalhar. Pense, quando a gente chega num cliente, a primeira coisa que a gente diz para o cliente é como está a luta. Aí o cliente reforça, estamos lutando, né? Você sabe que nós fizemos uma pesquisa e o melhor sinônimo que nós achamos para o trabalho, o melhor sinônimo que nós achamos para o trabalho, o melhor, é ganhar o pão. Veja que não é um pedaço de bolo nada, é o pão. E é o pão sem manteiga. Aí depois vem, vamos para a guerra, vamos para a batalha, vamos para a luta, vamos para o batente. Tem chefe que faz questão de dizer, vamos dar o sangue. Como é que nós vamos trabalhar satisfeitos com isso na cabeça? A partir de hoje, fala em mudança de degrau, muito mais fácil. Diga para o teu funcionário, mude um degrau, saia desse degrau. Se você tiver na tua cabeça que o trabalho é uma coisa ruim, você nunca chega na excelência. Nós precisamos acordar mudando o nosso degrau. A partir de hoje, faça uma experiência que eu acho fantástica. A partir de hoje, nunca mais diga que você vai para a guerra, vai para a luta. A partir de hoje, toda vez que você for acordar para trabalhar, diga que você vai para uma festa. Faça do teu trabalho uma grande festa. Sabe por quê? Porque quando você acorda para uma festa, você acorda motivado. Quando você acorda para uma festa, você põe a tua melhor roupa. Faça essa experiência comigo. Manhã de manhã, quando você acordar para trabalhar, antes de abrir os olhos, já dá um grito. Assim, uhul!
amor, eu vou para a festa. Ela vai dizer, 6 horas da manhã? Você vai ver que até ela levanta mais rápido. Você vai ver que o teu filho, que nunca acorda de manhã, ele vai dizer, pai, algum problema, tudo bem. E a tua vida muda. Faça, faça, porque a nossa vida precisa ser uma festa. Faça de conta que você é um balão. Por que existem pessoas que estão cheias e por que existem os bola murcha? É a forma de focar a vida. Se você focar os problemas, teu balão murcha. Se você focar a solução, teu balão enche. É mais ou menos assim. Lembra quando você entrou no emprego que você está hoje? Tinha problemas, não tinha? Tinha crise, não tinha? Tinha desemprego, claro que tinha. Tinha guerra em algum lugar do mundo, claro que tinha. Mas você não focou os problemas, você focou a solução. Funcionou mais ou menos assim, quer ver? Você deve ter ligado para tua mãe, teu esposo, teu marido, sei lá. Você deve ter ligado para tua esposa. Eu vou pegar a mãe aqui, que é mais genérico. Você deve ter dito para tua mãe assim, mãe querida, agora sim, mãe querida, eu acertei na vida. Mãe, eu arrumei o melhor emprego do mundo. Mãe, eu vou crescer. Mãe, lá é fantástico. Mãe, lá tem possibilidade de carreira. Mãe, esse é emprego que eu sempre sonhei na minha vida. Mãe do céu, lá o patrão me conhece. Lá tem equipe extraordinária. Mãe, lá eu posso fazer sucesso. Mãe, lá eu vou crescer. E aí acontece um negócio extraordinário. Você cresce, porque você começa a analisar suas coisas boas. Você começa a analisar o potencial que você pode desenvolver. E aí você começa a sobressair. Mas aí acontece algo extraordinariamente fantástico. Quando você começa a se destacar, você começa a incomodar muitos bola murcha. E os bola murcha têm na proporção de 100 por 1. Para cada motivado que você encontrar, você vai encontrar 100 bola murcha. E o bola murcha, ele fica com inveja que você está crescendo. E o bola murcha não quer encher, ele quer que você esvazie. O bola murcha não quer subir, ele quer que você desça. E o que o bola murcha faz? Ele começa a te mostrar os problemas. Ele começa a dizer, vai devagar, que é isso? Você entrou no serviço ontem, quer fazer tua média? Aí você diz, não, mas veja bem, eu estou aqui, eu vou crescer. Aí o bola murcha, vai crescer nada. Eu estou 10 anos nesse negócio, nunca mudou nada. Aí você já começa a perder o gás. Aí você diz, não, mas veja bem, aqui pelo menos eles pagam o salário para a gente. Aí o bola murcha, paga porque é pouco, seu idiota. Se fosse bastante, ele não pagava. E aí você vai murchando. Aí você começa a dizer, mas veja bem, aqui tem vale transporte. Aqui tem vale refeição. Aí o bola murcha, vale refeição. Isso aí é um vale pastel, porque não dá para comer nada. Aí você começa a notar as coisas ruins. Aí você começa a ver que tem que fazer muita hora extra. Aí você vê que não tem incentivo. Aí você vê que ninguém te elogia. Aí você vê que as férias não estão te dando. Enfim, passa 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos. A gente pergunta, cadê aquele profissional fantástico? Cadê aquela mulher que ia mudar o mundo? Ela está lá num canto assim, mãe do céu. Isso aqui é um ninho de cobra, mãe. É, mãe, eu vou ficar aqui até eles mandar embora, pelo menos eu ganho fundo de garantia. E tem duas coisas que Deus não quer. Deus não quer que você seja um bola murcha e nem um balão estourado. Acontece que hoje ou a gente está murchando ou a gente está estourando. E você precisa crescer, fazer sucesso sem murchar e sem estourar. Não é fácil. Por quê? Porque quanto mais você cresce, mais pressão você tem. Quando você era office boy, quando você começou, não tinha muita pressão. À medida que você vai crescendo, você vai tendo pressão. E você precisa subir, crescer, fazer sucesso sem explodir. E não é fácil, porque a pressão é violenta. Funciona mais ou menos assim, quer ver? Todo mundo começa a te cobrar mais. Você começa a ter pressão interna, pressão externa. O teu chefe, o teu líder começa a dizer assim, vamos lá, produza, produza. Você tem que produzir mais, vamos lá, produza mais. Nós precisamos de produtividade. Aí você diz, mas eu não aguento mais, eu já dei o que eu tinha que dar. Aí o teu chefe diz, não, vamos lá, eu sei que você é bom, vamos lá, você tem que produzir, vamos lá. Aí vem o cliente, eu quero desconto, tem que dar desconto, se não tiver desconto eu não compro.
Aí vem o diretor, que desconto que é nada, pai. Você só pensa em desconto para trabalhar no concorrente. Nós temos um produto bom, nós temos marca boa, pai. Vamos lá, você tem que vender com preço mais caro, vamos lá, você tem que vender serviço, vamos lá, produza, produza. Aí vem o teu colega de serviço, nós temos que pedir aumento, vamos pedir aumento, nós precisamos de aumento. Aí vem a direção, nós precisamos cortar pessoas, nós precisamos demitir. Aí vem o teu filho, pai, você não para mais em casa, você só precisa trabalhar. Aí vem a tua esposa, querido, o que houve? Você não me ama mais, o que houve? Aí vem a tua sogra. Tua sogra diz assim, olha, eu não quero falar. Mas se ele ou ela não sai lá do serviço, tá aprontando lá. E você fica louco, você fica louca, porque a pressão é demais. O pessoal começa a dizer, você tem que estudar inglês, mas eu estou estudando inglês. Então estuda espanhol, tem que estudar espanhol. Mas nem aprendi inglês, não, mas tem que estudar, vamos lá, pede, vai. Fica doido. Você fica louco. E o primeiro sintoma é que você começa a esquecer o nome dos clientes. O segundo sintoma é que você não lembra de se estacionou o teu carro. E Deus fez a gente para crescer, não para murchar e nem para estourar. Deus nos fez para excelência. Tem três tipos de profissional: o profissional papagaio, o profissional urubu e o profissional águia. O profissional papagaio é aquele que fica o dia inteiro assim, não, deixa comigo, vou fazer, vou arrebentar, você vai ver, eu faço, deixa comigo, eu conheço, o mercado é meu mesmo, conheço, está na palma da mão. Aí passa um mês e pergunta, o que você fez? Não, não fiz nada, mas mês que vem você vai ver, né? Vão arrebentar, né? Vão fazer. Vocês conhecem alguém assim? Não olha, não olha, só pensa. O segundo profissional, pior que o papagaio, é o urubu. O urubu é aquele profissional que já acorda de manhã com o rádio sintonizado em programa policial. Matou mãe apunhalada. O urubu é aquele profissional que não consegue ver nada bom. As vendas estão indo bem, está vendendo bem. Eles assim, é... Vendendo nós estamos. Quero ver nós receber. O urubu, o mês que está bom, ele diz assim, olha, esse mês está bom, mas você vai ver mês que vem. O urubu não consegue ver coisa boa. Vocês conhecem algum urubu? Não olha, não olha. Acontece que cada um de nós tem um pouquinho de papagaio e um pouquinho de urubu. Todos nós, sem exceção, tem um pouquinho de papagaio e um pouquinho de urubu. Sim ou não? Claro, o que nós temos que fazer é tirar, diminuir o que nós temos de papagaio e o que nós temos de urubu e começar a ser águia. A águia é um símbolo fantástico. A águia voa sempre. A águia voa alto, na realidade. E a águia tem uma altivez. A águia, até para morrer, ela procura o mais alto da montanha. A águia não morre em qualquer lugar, não. A águia, quando sente que vai morrer, ela procura o mais alto da montanha. A águia, ela arranca a pena dela para nascer uma melhor. A águia gasta a garra dela nas pedras. Ela fia até nascer uma mais forte, melhor. A águia, ela tem uma capacidade fantástica de enfrentar os problemas. Quando a tempestade pega a águia, ela não consegue fugir da tempestade, ela enfrenta a tempestade, ela fica acima da tempestade. Eu acho que para os nossos dias, o que a gente pode aprender muito com a águia é agilidade. A águia é super ágil. A águia sempre come o que quer. Diferente do urubu. O urubu come o que sobra, quando sobra. Isso quer dizer que nós precisamos ser rápido. Vai vencer quem é rápido. Não é o grande vencendo o pequeno. Não é o rico vencendo o pobre. Hoje é o ágil vencendo o leve. Nós precisamos ser ágil. Vocês têm ideia como o filhote de águia aprende a voar? A mamãe águia cria um problema. Olha a importância do problema. A mamãe águia faz um ninho naquelas montanhas e quando ela percebe que o filhote já pode voar, ela começa a transformar o ninho num lugar desconfortável. Ela começa a tirar do ninho tudo que tem de macio. As folhas, as penas, tudo que tem de macio ela tira. Ela deixa só os gravetos, só os espinhos. Aí o filhote fica... E ele se joga. Mas sempre tem aquele medrosinho que chega no precipício, que é alto, né? Ele diz assim, mãe, aqui tá bom, vou ficar aqui mesmo.
simboliza aqueles que não querem mudança, que têm medo de mudança. Sabe o que a mamãe faz? A mamãe derruba. Ele instintivamente pega as duas asinhas dele, segura no pescoço da mãe e não larga. Ele fica petrificado. Aí a mãe sai com ele grudado assim, no espaço. Ela voando e ele grudado. E ela começa a sacudir. Ele cai naquele vazio, diz, mãe, eu vou morrer, mãe, eu vou morrer, mãe, eu vou morrer. Ela não ajuda. Mãe, eu vou morrer, mãe, eu vou morrer, mãe, eu vou morrer. Ela não ajuda. Alguns voam. E aqueles que voam, a mamãe águia faz uma festa. A mamãe águia nos ensina muita coisa. Ela faz uma festa, ela comemora. Nós precisamos aprender a comemorar. A mamãe águia acompanha. Nós precisamos relembrar do acompanhamento. A mamãe águia elogia e reconhece. Ela elogia quem acertou e reconhece quem está tentando acertar. E a mamãe águia faz algo fantástico. Ela vai resgatar. Aquele filhote que não conseguiu voar, a mamãe águia não abandona, não. A mamãe águia vai buscá-lo. Simboliza que a gente precisa tentar ajudar quem está caindo, resgatar os valores. A mamãe águia, quando vê que o filhote não vai voar, ela deixa cair até uns 3 metros do chão. Quando ela percebe que ele vai se arrebentar nas pedras, ela dá um voo rasante na última hora. Shum! Pega o filhote meio desmaiado. Essa foi por pouco. Aí a mamãe águia diz assim, filho, mas você vai ter que ir de novo. Aí ele diz assim, mãe, mês que vem de certo, né, mãe? E ela diz, não, senhor, agora. E ela empurra até ele aprender a voar. E quando ele aprende a voar, ele vem agradecer. Nós precisamos lembrar do agradecimento. Agradeça teu cliente, agradeça tua esposa, agradeça teu acionista, agradeça teu colega de trabalho, agradeça a Deus. O sorriso é o que faz o diferencial no encantamento do cliente. Acontece que no mundo, apenas 5% da população mundial ri. 35% anda indiferente e 60% da população mundial anda de boca caída. Então, se você analisar bem, 95% dos clientes que chegam na nossa loja, 95% ou estão tristes ou estão indiferentes. E a única maneira de você encantar um cliente, de você fazer ele ser teu parceiro, dele ser um cliente fiel, é você começar sorrindo. Não tem outra maneira. É você começar a amar o cliente. Porque é óbvio, né? É o começo do marketing. Você já imaginou o cliente chegando mais ou menos com a boca caída e o teu funcionário também está com a boca caída? Você já imaginou um cliente chegando dizendo assim, olha, eu não sei se vale a pena comprar porque está cada vez pior, esse mundo está cada vez pior, a inflação está voltando, eu não sei mais se vale a pena comprar. Aí o teu funcionário dizendo assim, você precisa ver como é que está a nossa loja aqui. É lógico que não vai vender nunca. Agora vamos pegar outro exemplo. Imagine que chegue um cliente indiferente e o teu funcionário também está indiferente. Imagine um banco onde o cliente vai abrir uma caderneta de poupança, só que ele está indiferente, ele não sabe o que fazer. E a atendente lá da caderneta de poupança também está indiferente. Imagina uma cena mais ou menos assim, que o cliente chega no banco e diz assim, olha, eu queria abrir uma poupança, mas não sei, sinceramente não sei. Talvez eu nem abra a poupança, não sei. Talvez eu nem aplique mais, não sei, não sei. Talvez eu compre algum produto, não sei, não sei. Talvez eu não compre, mas não sei, não sei. Mas eu precisava abrir essa poupança. Aí a menininha do atendente lá nem olha para o cliente. Ela está de cabeça baixa, limpando a unha com a tampa de caneta. Ela nem olha para o cliente e diz, fique tranquilo. Eu nem sei se vou atender o senhor também. Claro, não tem saída. A única saída é você ter funcionário sorridente, funcionário que ama o que faz. Aí está o segredo da inteligência emocional, colocar o coração. Porque quando você coloca o cérebro, qualquer concorrente imita. Dificilmente o teu concorrente vai imitar o teu coração. É você colocar o coração naquilo que faz e sorrir com o coração. Não é só sorrir externamente, porque o sorriso externo até funciona, claro, mas ele também é limitado. Eu até quero pegar um exemplo de banco que eu vi, que o sorriso até atrapalhou. Chegou o cliente no banco,
a funcionar assim. Por que você está rindo assim? É porque nós estamos num programa de qualidade total. Todo mundo precisa rir. É norma, tem que rir. Aí chegou um cliente sem saber por que apresentou o cheque. A menina do caixa disse assim: o seu cheque está sem fundo, senhor. E disse rindo. O sorriso, se não for dado do coração, atrapalha. O sorriso precisa vir do coração. E aí está o segredo da inteligência emocional: você colocar o coração. Faça um dia, só para você perceber, é claro que é um exemplo simpérrimo para você entender, um exemplo simples para você entender. Se você colocar a mão na tua testa, procure sentir teu cérebro, tente sentir teu cérebro, vamos lá, todo mundo, sentindo o cérebro, vê se sente o cérebro, procure sentir teu cérebro. Fique tranquilo se não sentir nada, é assim mesmo. Agora tente sentir teu coração, tente sentir teu coração, tente sentir teu coração. É mais ou menos assim, é mais ou menos assim. Eu quis, de uma forma simples, explicar o seguinte: o que a ciência já provou, que o cérebro, quando está em atividade, numa conquista de um cliente, ele tem um raio de atuação de 30 centímetros. Quando você põe o coração, as vibrações tuas estão tendo um raio de 3 metros. Então imagine quando você está atendendo o cliente com o coração, com o teu amor colocado naquilo, 3 metros em volta de você sente as vibrações. Por isso que as pessoas que amam conseguem encantar melhor o cliente. Vai ter dia que muita gente vai querer murchar você. Vai ter dia que vai ter pessoas que vão dizer que não vale a pena. E você precisa colocar teu coração. Porque quando você coloca o teu coração naquilo que faz, você vai além da excelência. O teu concorrente pode copiar o teu produto, o teu serviço, a tua estratégia, mas jamais o teu sentimento, porque você é único, não existe dois igual a você. E as pessoas que põem o coração naquilo que faz vão além da excelência. Quando alguém diz que não vale mais a pena, porque esse país não tem mais jeito, porque o mercado é assim mesmo, porque você não tem mais futuro, acredite, persista. Põe o teu coração naquilo que faz. Porque as pessoas que põem o coração naquilo que fazem, elas vão além da excelência. Quando você põe o teu coração naquilo que você faz, a providência divina entra em ação. E quando você está com o coração envolvido, pode vir concorrente do mundo inteiro. Nada nem ninguém consegue superar você. Porque você vai conseguir chegar no topo e ir além do topo. Busque o topo. É lá que a gente vai se encontrar.